gente, hoje é dia 5 de janeiro, sexta-feira, primeira semana do ano, início de ano também. E esse ano de 2024 eu quero tentar procrastinar menos. E como eu falei lá no Instagram com vocês, eu já comecei o ano falhando, porque hoje é 5 de janeiro, eu cheguei aqui em casa acho que dia 2, porque eu passei o ano novo com a minha mãe no interior, e aí eu voltei pra casa acho que foi no dia 2, sexta-feira. E desde então eu tenho procrastinado todos os dias, tô 3 dias, assim, procrastinando, tentando fazer alguma coisa, mas na maioria do tempo procrastinando, e eu quero mudar isso, quero aproveitar que é o início do ano e não quero deixar cair nesse ciclo, nessa bolha, só que é uma coisa muito difícil, gente, muito difícil, ainda mais com o celular e as redes sociais, né? Outro hábito também que eu quero mudar, praticar algum esporte físico, exercício físico, qualquer coisa, gente, sabe? Nem que seja andar de bicicleta, pra eu tentar controlar a ansiedade. Quando eu fico ansiosa, eu fico no celular. Eu tenho muita coisa pra fazer, muita, muita, muita coisa pra fazer. Minha cabeça fica um turbilhão de pensamentos que eu não consigo começar a fazer nada. Aí eu pego e vou pro celular pra distrair a cabeça. Porém, parece que eu fico mais ansiosa ainda no celular. E aí, junta com a frustração de ter perdido tempo no celular e não ter feito nada. Enfim, acaba virando uma bola de neve. Eu tive uma ideia assim. Eu pensei que toda vez que eu estiver muito ansiosa, vou pegar minha bicicleta e vou andar, pedalar, sem rumo, sem direção, pra eu correr mais rápido que a minha ansiedade e não perder o tempo no celular. Usando esse tempo pra eu me distrair, em benefício próprio. Outra coisa que eu quero fazer mais também é cuidar mais de mim, da minha aparência. Eu comentei com vocês lá no Instagram que eu trabalho em casa, faço tudo em casa. E como eu não saio de casa, eu não cuido de mim. E como quando eu saio poucas vezes, eu tô tão acostumada, tão confortável a estar com roupas rasgadas, roupas desbotadas, não cuidar do meu rosto, do meu cabelo, de tudo, desleixo, né, que a gente tem um hábito de falar, tão acostumada a estar nesse conforto de ser desleixada que eu acabo não cuidando de mim. E aí quando a gente sai na rua, a gente começa a ver as pessoas e começa a se comparar, ficar com vergonha. Ai, nossa, olha aquela pessoa, parece que ela tá sempre bem arrumada, ela é tão bonita. Na verdade, a beleza dela tá na autoestima. Ela é tão bonita e eu aqui só fico cuidando de casa, tô sempre assim, descabelada, desarrumada. Isso é uma coisa que só depende da gente mesmo pra mudar. Não precisa de dinheiro, não precisa de procedimentos estéticos e nem nada disso. Simples coisas, ó. Por exemplo, eu passei essa base aqui como corretivo, porque eu tô sem, e já deu uma boa diferença no meu rosto. E quero criar o hábito de me arrumar mais pra mim, pra eu mesma. Não só quando eu for sair pra as outras pessoas me verem, e sim pra eu mesma, pra quando eu estiver dentro de casa e me olhar no espelho, eu gostar do que eu ver, e não olhar e me sentir uma derrotada, me sentir cada vez mais pra baixo, com a autoestima mais baixa. Hoje já é o segundo dia consecutivo que eu tô me arrumando pra ficar em casa, só passo essa base mesmo aqui como corretivo, em pontos estratégicos, aqui na olheira, principalmente. Aí faço um pozinho aqui pra selar, só pra não ficar oleoso, né? E um blush, ou às vezes um contorno, ou um ou outro. Hoje eu vou passar o blush. Isso daqui leva menos de 3 minutinhos pra você fazer e mudar a forma como você se vê. Hoje eu tô passando até um rímelzinho. Ó, ficou assim. Uma make bem basiquinha, mudou quase nada, mas tá melhor do que tava, com certeza. E voltando pro assunto da procrastinação. Pois é. Com o celular, com a tecnologia, as coisas ficaram muito mais fáceis. Então a nossa vida ficou muito mais confortável do que era. E com a evolução vem a destruição. E eu sinto que o celular é isso, é tipo um vício, uma coisa que nos prende, que é como se você fosse pra outra dimensão, sabe? A pessoa viciada, ela usa aquele vício pra ela se distrair da realidade dela. E é o que acontece com o celular. Você tá às vezes num dia entediante, num dia estressante, num dia triste. Tudo e qualquer coisa é motivo pra você ir se distrair no celular. E aí você começa, você vê vídeo engraçado, você vê histórias, você vê... Tudo você vê ali no celular e você fica ali preso naquilo, preso. É infinito aquilo ali. Se alguém não te parar ou se você não se parar, se a fome não atacar, você fica ali, ó. E aí, às vezes você tá... Eu vou dar um exemplo meu mesmo, tá? Às vezes eu tô com a mente muito ansiosa, a gente quer fazer um milhão de coisas ao mesmo tempo e não sei por onde começar, minha cabeça fica confusa. É que eu pego, eu vou pro celular pra eu me distrair daquele um milhão de pensamentos que eu quero fazer tudo ao mesmo tempo e não começo a fazer nada, sabe? Eu não saio do ponto de partida. Aí eu pego o celular pra me distrair, pra diminuir ali a minha ansiedade, tentar enganar, disfarçar, distrair mesmo. E aí, com o passar do tempo, aí eu fico aquilo ali, ó. Me distraio, realmente esqueço de tudo que eu tenho pra fazer. Aquilo ali, aquela tormenta acaba. Mas quando eu saio do celular,
que eu volto pro mundo real, vem a frustração junto por ter perdido tanto tempo e não ter feito nada. Aquilo me distraiu do que eu tinha que fazer, mas não me ajudou em nada. Em nada. Porque eu não fiz. E ao contrário, eu perdi o tempo. Se eu tivesse usado aquela ansiedade e, tipo, metesse a cara para fazer pelo menos uma coisa, um ponto de partida, aí as outras coisas iam se organizar. Eu gosto sempre de anotar o que eu tenho para fazer no dia, né? Você sabe. Anoto assim tudinho. E também gosto de fazer, tipo, ordens. Tipo uma linha do tempo, sabe? Eu não vou achar nenhum aqui, porque eu joguei fora um que eu tinha da cozinha, que eu fiz recentemente. Eu gosto de escrever assim, ó, passo a passo, o que eu vou fazer. Porque a minha cabeça, eu consigo produzir mais quando eu sigo, assim, uma linha, uma ordem, entende? Um passo a passo, vamos dizer assim. Então, isso é uma forma que eu uso pra tentar sair da procrastinação. Quando eu quero muito fazer alguma coisa e não sei por onde começar, isso é uma forma. E escrever, sempre passar pro caderno. Eu já tentei várias vezes baixar aqueles aplicativos de rotina, de coisa que você deixa anotado lá e depois só vai dando checkzinho. Pra mim, não funciona, nunca funcionou. Eu vou ver lá o que eu tenho que fazer. Quando eu já tô no Instagram vendo a vida das outras pessoas e não fiz o que eu tinha que fazer, a gente se distrai muito rápido no celular. Quantas vezes a gente foi ver uma informação de alguma coisa, viu a vida de todo mundo, mas não viu o que eu tinha que realmente ter visto, né? Porque a gente se distrai muito fácil ali. Então eu gosto muito de anotar tudo que eu quero fazer no dia, ou se tem, por exemplo, eu quero fazer uma faxina no quarto, eu escrevo cada coisinha que eu quero fazer. Tirar a poeira das prateleiras, limpar espelho, lavar pincéis, arrumar guarda-roupa, limpar guarda-roupa, limpar de baixo, de trás do guarda-roupa, tirar a cortina pra lavar, lavar a cortina, colocar a cortina de volta. Assim eu consigo fazer as coisas, desenrolar as coisas, sabe? Quando eu me dou esse passo a passo, isso me ajuda muito. Uma pessoa que tem ansiedade e procrastina também, você precisa ter rotina, você precisa criar uma rotina pra você. Por mais que você diga, nossa, mas eu não consigo fazer nada. Nada. Eu entendo, porque eu passo por isso, às vezes não consigo fazer nada. Mas você precisa se esforçar, porque só você tem o poder de sair deste lugar que você está agora. Infelizmente, a gente tem que tirar forças de onde não tem para fazer o que a gente não consegue. Então, isso é o que eu sempre gosto de fazer. E aí, tenho metas, tenho coisas que eu quero acrescentar na minha rotina para deixar de procrastinar. E a maioria dessas coisas é na parte da manhã, porque eu acordo e já vou direto pro celular. Vou ver os e-mails, vou ver o YouTube, o Instagram, se tem alguma coisa ali. E dali eu já me vejo vendo a vida das outras pessoas. Quando eu vejo, eu já tô uma hora ali no celular, não comi, porque parece que o celular é um anestesiante, gente, é uma droga mesmo, sabe? Às vezes as pessoas você tá com fome, você chega no seu trabalho cansado e com fome. Mas você senta pra mexer no celular, você esquece da fome, você esquece do cansaço, você fica ali, quando você sai dali, você tá muito mais cansado e com muita mais fome. Isso não é só eu, porque eu sempre comento sobre celular, sobre essas coisas com outras pessoas, e as pessoas confirmam que é a mesma coisa. O celular é uma droga que atinge e vicia qualquer pessoa, novo, velho, adulto, empregado, desempregado, todo mundo, gente. Tô com muita tosse, gente, por isso que eu tenho que estar cortando o vídeo pra tossir. Enfim, tô falando muito, mas qual é a atitude que eu tô tomando pra sair da procrastinação? Eu fiz um to-do list, eu acho que é assim que fala, uma lista de coisas, de hábitos que eu quero criar pra me ajudar a procrastinar menos. Procrastinar menos, é. Aqui eu coloquei coisas que eu quero fazer no início do dia, no meio do dia e no fim do dia pra me ajudar. A forma que você começa o seu dia vai refletir no seu dia todo. Então, se você começa um dia mexendo no celular, procrastinando, muito provavelmente o seu resto do dia vai ser procrastinando. Se você começa o dia numa bagunça, tudo desorganizado, tudo fora de ordem, o seu resto do dia também vai ser dessa forma. Se você não tomar nenhuma atitude pra mudar isso. Eu coloquei aqui alguns hábitos que eu quero fazer. Eu coloquei aqui os hábitos e coloquei aqui 6 dias só, tá, gente? Eu não coloquei 7 dias porque eu vou deixar aí um dia de descanso, né? E eu poderia colocar aqui os 30 dias, porém, é uma meta muito grande. E se você não vê a maior parte, eu começo a ficar ansiosa pra chegar logo os 30 dias pra completar tudo. E aí se eu começo a falhar, isso já começa a me frustrar. E nenhuma mudança é do dia pra noite, tá, gente? Toda mudança leva um tempo, tem um processo. Quando você vai se mudar, você não consegue arrumar uma casa no mesmo dia, arrumar suas coisas no mesmo dia e fazer a mudança no mesmo dia. E no outro dia você já tá lá, linda e maravilhosa, como um piscar de olhos. Então toda mudança tem um processo. Você precisa ter calma pra esse processo. Porém, você precisa iniciar, tá? Eu já comentei aqui com vocês, né, que antes, quando eu começava a procrastinar, eu me desesperava. Meu Deus, por quê? Por quê? Meu Deus, eu sou tão ingrata com a minha vida. Por que eu não consigo viver? Por que eu não consigo fazer isso aqui?
E atualmente não. Eu tenho calma, espero a tempestade passar. Porque é tipo quando você se afoga. Se você ficar desesperado para tentar sair dali da água, você acaba se afogando mais. Porque você não tem controle de nada. Você, quanto mais você tenta sair, mais você se afoga. E quando você tem calma, tenta controlar ali sua respiração, suas coisas, você vai saindo aos poucos. É um pouco mais fácil de você conseguir sair do que quando você se desespera. E é a mesma coisa, você precisa ter calma. É, são processos, você não vai conseguir fazer tudo isso daqui no primeiro dia. Você até pode conseguir fazer tudo no primeiro dia, mas no segundo dia você vai falhar uma coisa ou outra. O importante é você ter constância, você não desistir. E eu coloquei assim 6 dias pra eu olhar aqui todos os dias e ir marcando durante esses 6 dias. E aí eu também não gosto de colocar muitos dias, gente, porque senão eu perco a conexão com isso daqui. Eu não sei se é assim que eu posso dizer. Porque quando eu pego e escrevo aqui, é como se eu já estivesse passando a energia aqui no meu braço, na minha cabeça. Faz sentido? Não sei se na cabeça de você faz. E aí eu já vou idealizando isso de alguma forma. Então, quando for semana que vem, eu vou refazer essas bolinhas aqui embaixo. Eu deixei o espaço pra fazer aqui embaixo, pra fazer a segunda semana e assim sucessivamente. O primeiro hábito que eu coloquei aqui, acordar no mesmo horário ou mais cedo. Por exemplo, eu tava acordando 8h30 todos os dias. Então, a minha meta é acordar sempre no mesmo horário ou mais cedo. Nunca mais tarde com isso. Isso influencia também na hora que eu vou dormir, né? Pra eu conseguir atingir essa meta aqui, eu vou ter que dormir no horário mais cedo, não muito tarde. Quero dizer também que eu me inspirei aqui num vídeo que eu assisti aqui no YouTube um dia desses. Vou deixar aqui na descrição, se vocês quiserem assistir também. Que a pessoa fala hábitos pra você ficar irreconhecível em 30 dias. Porém, eu acho 30 dias um prazo muito longo. Então, vou colocar aqui uma meta que eu fico feliz no final de semana que eu completei a metade ou a maior parte, e aí na outra semana eu já começo motivada. 30 dias é muito tempo, pelo menos pra mim. Não funciona, acabo ficando frustrada no meio do caminho e desistindo. Acordar no mesmo horário ou mais cedo todos os dias. Deixei aqui os 6 dias. Hoje eu acordei mais cedo do que ontem, então já dei o checkzinho aqui. Fazer uma atividade física, porque eu coloquei logo quando eu acordo. Eu posso mudar as ordens aqui, mas eu prefiro fazer logo quando eu acordo. Porque quando eu acordo assim. Ai, mais 10 minutinhos. Mas aqui logo ao acordar, uma atividade física de no mínimo 10 minutos. Pode ser qualquer coisa, pode ser um agachamento, polichinelo, pular corda. Só que o que eu quero, que eu fiz hoje foi andar de bicicleta. Eu peguei a bike, dei uma volta aqui na minha cidade e voltei. Deu 10 minutos no mínimo ali, no máximo. Gente, tô tossindo muito. Nossa, já tô suando aqui de tanto tossir. Fiz isso daqui ontem à noite e eu não queria levantar. Eu acordei, enrolei um pouco mais na cama e falei, não, eu preciso fazer isso por mim. Se eu ficar aqui mais 10 minutos, eu vou acordar mais tarde. E não vou conseguir fazer minhas coisas, eu tenho que mudar agora. Aí eu peguei, levantei, vesti minha roupa, não tomei banho, não me arrumei, não fiz nada. Não perdi tempo, só troquei de roupa mesmo. Peguei a bike e fui. E eu fiquei numa ansiedade enorme antes de sair de casa pra mexer no celular. Queria, ai, vou ver só um pouquinho aqui, só se alguém me mandou alguma mensagem importante, só se tem algum e-mail importante, só se tem algum comentário importante. Mas eu fui mais forte, coloquei o celular no modo avião, como eu tava filmando pra vocês, né? E como eu trabalho com o celular, ele fica mais fácil ali o acesso pra eu... me induz mais fácil para as redes sociais. Então eu coloquei o celular no modo avião e fiquei usando só a câmera mesmo. Acordei, vesti minha roupa, peguei a bike e só fui. Sem pensar muito, sem pensar em nada, com sono ainda. E aí eu voltei para casa um pouco melhor. Ainda com sono, mas melhor. Não perdi 10 minutos do meu tempo no celular. Porque 10 minutos você perde só para entrar no Instagram, no YouTube aqui. Você perde facinho esses 10 minutos. E aí eu usei esses 10 minutos para algo positivo. Gente, tá muito difícil gravar esse vídeo porque eu tô com muita tosse, tô muito gripada. Então tô tossindo muito, tô suando aqui. Enfim, aqui no terceiro hábito eu coloquei tomar café cedo. Por quê? Eu sempre deixo o café por último. Eu sempre deixo o café pra depois que eu arrumo a casa. Enfim, vou deixando. Eu não tenho uma boa relação assim com a comida. Eu tenho muita falta de apetite e tenho me alimentado muito mal. Ontem, por exemplo, eu não almocei. E antes do ano novo, antes de eu viajar pra casa da mãe, eu fiquei vários dias sem almoçar. Porque eu tinha fome, mas não tinha vontade de comer, sabe? Eu não tinha vontade de comer nada, gente. Nada, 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 nada. Nada. E aí eu acabava indo deixando a minha refeição. Dava prioridade pra fazer as coisas aqui de casa, arrumar tudo, enfim. E a minha refeição ia ficando de lado. E eu tava ficando muito fraca já, enfim. E aí por isso que eu coloquei aqui tomar café cedo. Quando eu voltei da minha pedalada, eu voltei com muita fome. Eu tava ficando com dor de cabeça, de fome. Então eu fui, já preparei logo meu café, tomei logo meu café e dei meu checkzinho aqui. E aí depois eu coloquei tomar banho cedo também, porque às vezes eu tenho o hábito de trabalhar sem tomar banho, sem me arrumar. E aí é aquilo que eu já disse pra vocês sobre aparência, autoestima e tudo mais. E aí eu coloquei tomar banho cedo, então tomei meu café. Tomei meu café, não vou mentir pra vocês. Fui mexer no celular, ainda perdi ali uns 20 minutinhos mexendo no celular. E aí eu fui tomar meu banho, porque o celular descarregou, gente, o celular descarregou. Aí eu fui tomar meu banho e prossegui com tudo até agora. Aí eu coloquei aqui comer uma fruta, pra essa fruta ser tipo um lanche, sabe?
Se eu não almoçar, pelo menos eu comi uma fruta. Enfim, para ser um lanche ali nos intervalos, eu também comer mais frutas. Beber água, eu também, eu não tenho hábito. Gente, vocês acreditam que tem dias que eu bebo, acho que 500 ml de água no dia, fracionado. E eu quero mudar isso. E aí eu acordei, bebi água, voltei da caminhada, bebi água. Tô bebendo água agora direto aqui, porque eu tô tossindo muito. Aí eu quero comprar uma garrafa daquelas de 2 litros pra eu encher e ficar com ela o dia todo. Beber água só dela pra eu ter o controle ali de quanto de água eu tô bebendo por dia. E aí eu coloquei aqui o autocuidado. O autocuidado é esse fato aqui de eu me arrumar. Ou então de noite eu fazer um skincare. Se eu não me arrumar de manhã, de noite eu faço um skincare. Alguma coisa. Ou pela parte da manhã, ou pela parte da tarde. Coloquei aqui ler. No vídeo que eu tinha assistido, a menina colocou lá ler no mínimo 5 páginas. Eu não quis colocar assim, porque se eu não conseguir ler 5 páginas, eu já posso me desanimar. Então eu coloquei aqui só ler, nem que seja uma página por dia. Eu já até peguei o livro aqui, que eu vou começar a ler. Vou deixar aqui. O nome é Terapia da Paz. Quando eu morava com a mãe, eu já li esse livro aqui todinho. É tipo assim, são várias histórias, sabe? É como se fosse lição de moral. É uma coisa assim. E aí tem várias historiezinhas. E aí eu vou deixar ele aqui, porque cada dia eu leio uma historiazinha. E aqui, por último, eu coloquei limpar a casa por no mínimo 10 minutos, gente. Por que eu coloquei? Eu limpo a casa todos os dias. Porém, quando eu começo a entrar no ciclo da procrastinação, eu acabo não conseguindo arrumar a casa, lavar louça, essas coisas básicas. E aí isso vai virando uma bola de neve. Então eu coloquei aqui como meta que se eu não arrumei a casa o dia todo, eu tenho que arrumar pelo menos 10 minutos, nem que seja de noite. Antes de dormir, coloco o cronômetro e vou arrumar a casa, tá? Nos dias normais eu já arrumo, mas quando eu começo a procrastinar, eu quero deixar isso daqui principalmente pra eu não começar a procrastinar na arrumação da casa. Né? Tipo, aí eu já não tive um dia bom, mas eu quero pelo menos cumprir essa meta aqui de limpar a casa 10 minutos. E é isso, gente. Acho que eu falei demais, mas eu espero que você tenha conseguido me entender, que eu tenha falado alguma coisa útil pra você e acompanhe o meu dia. Terminei de almoçar e fui mexer no celular, gente. Procrastinei uns 40 minutos, eu acho. E aí meu celular descarregou, começou a chover. Eu aproveitei logo para fazer arrumar a casa, né? Que seria os 10 minutos de limpeza, porque eu tô procrastinando demais. E assim, gente, eu parei para pensar ainda há pouco que essa semana eu ainda tô de folga, tá? Eu começo a trabalhar só segunda-feira, hoje já é sexta-feira. E não tem tanta coisa assim, tanta obrigação assim que eu tenho para fazer, porque eu tava me sentindo tão culpada assim. É mais, não sei, desânimo, sabe? Eu não sei, gente, eu me sinto culpada quando eu não tô fazendo nada. Sendo que às vezes, tudo bem você não tá fazendo nada, você precisa de uma folguinha também. Mas enfim, mas quando eu tô perdendo muito tempo no celular, eu sinto que eu tô procrastinando muito, porque eu poderia estar fazendo alguma coisa útil para mim. Poderia estar fazendo marmita para a semana que eu quero fazer marmita, voltar a fazer marmita para a semana, né, para eu conseguir me alimentar todos os dias. Poderia estar fazendo algum exercício pro meu corpo, alguma coisa assim útil. Eu queria começar também a pintar. Eu queria começar a pintar e desenhar, mas eu também queria pintar esse livro aqui que eu tenho, ó, que ele é de colorir assim. Pra passar um tempo, sabe, gente? Ter algum hobby que eu não precise gastar, claro, né? Um dos meus hobbies favoritos é dançar. Só que eu dançava fit dance na academia, porém eu tô sem condições de pagar a academia por enquanto. Porém, eu posso dançar em casa também, colocar fit dance na televisão. Enfim, eu quero aproveitar esse tempo que eu perco no celular, fazendo alguma coisa útil pra mim. E aí eu também queria aproveitar essa semana que eu tô livre, pra eu já deixar as coisas organizadas pra quando eu começar a trabalhar segunda-feira. Que eu quero arrumar aquele quartinho lá da frente, que eu tirei tudo de lá, lembra? As prateleiras, tudo. Eu quero arrumar lá pra fazer tipo um escritório lá, pra eu trabalhar pra minha loja, trabalhar pra empresa que eu trabalho terceirizada, né? De mídias sociais, enfim. Aqui pro YouTube também, editar os vídeos, tudo lá no escritório pra eu me deslocar aqui do quarto e da cozinha, porque eu fico muito tempo aqui. Aqui no quarto é o meu lugar de descanso e o meu lugar de trabalho. Então, quando é pra eu descansar, eu não consigo descansar, porque eu tô com a minha mente que eu preciso estar fazendo alguma coisa, que eu preciso trabalhar, trabalhar. E quando é pra eu trabalhar, como tem o conforto aqui da cama, o quarto e tudo mais, às vezes eu quero preferir o conforto, entende? Aí eu quero separar isso, colocar, fazer tipo um escritório lá na frente, fixar as prateleiras, essas coisas que eram pra eu estar fazendo. E eu tô adiando, enrolando, enrolando, enrolando. Enfim, meu celular descarregou, né? Como eu disse pra vocês, depois de eu ter procrastinado após o almoço, aí descarregou, começou a chover. Eu falei, quer saber? Eu vou aproveitar e vou concluir aqui mais um hábito da minha lista, né? Que é limpar a casa no mínimo pelo menos 10 minutos, se eu não conseguir fazer muita coisa. Mas eu acho que acredito que eu fiz tudo que eu tinha pra fazer. Vou mostrar pra vocês.
Ai, também nesse tempo que meu celular tava descarregado, eu tava muito ansiosa, queria fazer alguma coisa antes de arrumar a casa. E aí eu já li uma historinha aqui desse livro. Só não consegui mostrar pra vocês. Eu queria comprar, gente, uma câmera. O meu próximo investimento pro canal, uma meta pra esse ano, né? É conseguir comprar uma câmera. Por quê? Quando eu vou gravar vídeo aqui com vocês, é no celular. Aí fica muito mais fácil de eu acabar me distraindo com uma rede social. E com uma câmera, não. Eu posso gravar todo meu dia, gravar tudo, independente do celular, entende? Por exemplo, quando eu tava fazendo ali, lendo, eu não consegui gravar porque meu celular tava desligado, descarregando. E a câmera não. E vai ficar exclusivo só pra isso, só pra filmar, entende? E aí eu arrumei tudo aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Organizei aqui o quarto, varri, limpei tudo ali. Aí aqui na cozinha guardei uma louça que tava enxuta já, né? Aí guardei. E aí lavei aqui a minha louça do almoço, tá escorrendo pra enxugar. Varri aqui, limpei a mesa. E tá assim, tudo organizado. Eu consegui acordar mais cedo. Mas pra vocês que eu não tô nem um pouco afim. E aí eu fui dormir muito mal. E aí eu tava pensando, eu não vou postar esse vídeo, eu não quero postar esse vídeo. Porque eu acho que eu vou estar me expondo demais. Nem todo mundo entende, eu passo por isso. Então eu vou apagar. Só vou postar de novo quando eu tiver bem normal, produtiva. Eu tenho vergonha de postar stories quando eu não tô sendo produtiva. Vou mostrar pra vocês que eu compro aqui pela primeira vez. Um alho de R$15,78. Mais R$1,47. Vou anotar aqui as coisas que eu consegui fazer até agora. Que inclusive era a minha meta de ontem, de anteontem, de anteontem também. Pra comemorar, eu vou fazer um Monteiro Lopes. Que é a minha primeira meta do ano, gente. Ontem à noite faltou energia.